dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Não reparem a cara de quem acabou de acordar. Gente, na verdade eu acordei tem uma meia hora, mas já são quase 10 horas da manhã. Minha vida tá muito bagunçada, gente, sem horário, com essa história de pandemia e de não ter rotina de criança em colégio, enfim, tá tudo uma bagunça. Hoje é sábado, gente. Provavelmente esse vlog vai no meio da semana aí pra vocês, porque eu precisei liberar antes dos móveis, né? Vocês já devem ter visto dos móveis antes desse. Então, assim, vai pro meio da semana, mas durante a semana eu ainda, mesmo acordando um pouco tarde, eu corro com tudo, porque tem horário para almoço, porque meu filho e meu marido estão trabalhando e vêm almoçar meio-dia. Mas hoje é sábado, então nem isso sem horário. E ontem eu fiquei até tarde vendo televisão, até bem tarde, porque o sono custa chegar. Aí depois acaba dormindo tarde e, consequentemente, acordando tarde. E a casa está assim desorganizada, não está suja, está limpinha, mas está desorganizada e eu tenho que ver um almoço. Eu encomendei um empadão para hoje, então tomara que ele traga para o almoço, porque aí já fico tranquila, faço um arroz e uma salada. E eu vou tomar meu café, gente, vou mostrar para vocês como é que tá a casa e vou levar vocês comigo aí nesse sábado pra gente ajeitar a casa, tá bom? Então, bora acompanhar esse vídeo aí. Gente, eu tava aqui lendo os comentários naquele vídeo que eu coloquei das sensações, né? De loucinha no escorredor, roupa no varal, barulhinho de panela de pressão, enfim. Vocês me lembraram de vários que eu amo também e que eu não lembrei ali na hora. Eu amo barulhinho de chuva, aquela chuvinha fraquinha caindo. E para dormir então, uma maravilha. Chuvinha fraca, né? Chuva forte eu não gosto não. Cheirinho de café. Gente, que coisa boa. Você entrar numa casa e é um cheirinho de café ou de um bolinho assando. Gente, vocês me falaram tantas sensações, agora eu esqueci, mas eu lembrei dessas agora. Ah, o cheirinho de terra molhada também. Quando começa a chover que levanta aquele cheirinho de terra molhada. Bom demais, né, gente? Gente, hoje está frio, região serrana. Quando chega, chega mesmo frio. De estar de duas blusas. Essa aqui é de manga comprida, mas essa. Meia no pé, porque se não colocar meia não me esquenta. E é isso. Por isso que eu falei com vocês, que eu preciso ter a cortina ali na varandinha, porque traz um aconchego. Estando tudo aberto, só com vidro, a sensação que está tudo gelado aqui dentro. Então agora, assim, no frio, eu gosto sempre da cortina. Às vezes eu abro as janelas, mas a cortina eu deixo mais encostadinha. Aí eu já conversei com a costureira e na outra semana eu vou tirar as cortinas e deixar lá com ela para ela. Meu marido vai deixar ali com ela, para ela poder dar bainha para mim. Então bora tomar café, gente. Já acordei tarde, ainda fico de papo. Aí meu filho enrola tudo. Gente, vou mostrar para vocês, ó. A mesa tá aqui bagunçadinha do café, porque o filho e a filha ainda estão dormindo. Só o marido que tomou café, que ele precisou sair. Ele foi no serviço dele, gente. Olha que tá assim, bagunçadinho. Ó. Tem fio aqui, ó, do videogame. Olha o tempo, gente. Gente, olha lá na casinha de passarinho, tá vendo um amarelinho? Eu ponho o piste lá, olha. Ah, meu Deus, que gracinha, gente. Ai, que lindo. Tava bem comendo. E tá bem frio, gente. Tudo nublado o tempo. Bom pra ficar dentro de casa, assistindo televisão. Tudo de bom. Meu marido já trouxe lenha, já botou lá pra secar, que daí a pouquinho a gente já vai começar a acender lareira. A sala também tem cobertinha. Ó. E, gente, eu bem coloquei o quadro ali. Uma amiga falou assim, Dani, porque você não põe no buraco da lareira, fazendo tipo, ai, uma porta, assim. Gente, o que vocês acharam? Eu confesso pra vocês que eu não tava gostando muito dele ali em cima, assim, eu tava achando muita informação, não sei, eu tava estranhando, mas também ao mesmo tempo com pena de deixar ele guardado.
Eu bem coloquei ali assim. Claro que quando a gente estiver usando a lareira, na época que estiver usando, eu ponho ele ali pra cima. Tá, gente? E aqui é isso. A sala tá assim, vou abrir. Apesar de estar frio, eu abro, assim, pelo menos um pouco para poder arejar. E aqui na cozinha não tá tanta bagunça, não. Ai, gente, olha. Já coloquei meus temperinhos aqui. Coloquei manjericão, curry, colorau e orégano. Coloquei esses temperinhos aí. E aqui, ó, tem pouquinho loucinho do café que ontem à noite eu lavei, sequei e guardei até. Aqui esse alho eu vou descascar. Aqui tá assim, aquilo ali é feijão que eu cozinhei ontem. O lixo, ó, meu marido não levou. Aqui minha lavanderia também tá limpinha. Só falta eu limpar esse tênis aqui, a sola. Esse aqui já limpei, é só guardar. E a piscina, gente, olha, ontem eu bem aspirei, olha como é que ela tá limpinha. Eu vou tirar ali aquela mangueira, coloquei cloro ontem. Eu tiro ali a mangueira, coloco ela pra completar e pronto. Tem um varalzinho lá de roupa que eu lavei ontem também, tá vendo? Mas aqui fora tá organizado, dentro do possível, né, gente? Que ali na área gourmet, ó, mostrar pra vocês a realidade, né? Que é o varalzinho de peça íntima e de toalha de banho, meia de serviço deles. E olha, é isso, ó. Isso aí é realidade, porque eles estão largando as roupas tudo por aqui, né? Não entra. Aquela ali é de pintar a casa, por isso que tá toda feia. Esse aqui é um móvel, gente, que a gente tem que levar para casa da minha amiga, que ela comprou. Ele é muito bom, ele tem que 1 ano de uso, gente. Ele tá bem novinho, ó. É palito, ele é bem bonito. E essas portas aqui, ó, tem bastante espaço. Então vai lá para minha amiga. E aqui é isso, ó. As coisas estão organizadas dentro do possível. Porque lá na frente, ó, estão as tintas que o meu marido tá usando, a pedra que saiu lá da mesa, né? Que ele vai... Não sei onde que ele vai colocar isso. Aqui nessa bicicleta, gente, tá... O tapete para eu lavar. Inclusive, eu quero até lavar ele, dá pra usar ele de manta até no sofá da sala, se eu quiser dar um pouquinho de cor. E eu tô vendo lá na piscina, tá começando uns pinguinhos. E aquele pano branco ali é cortina velha que mofou, mas se for pintar alguma coisa dentro de casa, ou quando for quebrar a parede da sala, dá pra usar ele pra cobrir algum móvel, por isso que eu deixei ali. Aqui estão os pés da mesa. Isso aqui é a luminária que eu tirei lá da salinha de jantar. Enfim, gente, tá a porta, ó. Enfim, não dá pra... Mas dentro do possível tá arrumado. Agora essas roupas aí eu vou ver o que vou fazer, porque o ideal é, acho que não for lavar, é colocar no sol. Mas não tem sol, então se bobear eu vou ter que lavar tudo isso aí. Mas é isso, gente. Vamos continuar aqui. Quer dizer, vamos começar, né? Eu vou começar já a ajeitar alguma coisinha. Meu filho tá no quarto dele dormindo. Minha filha tá no meu dormindo, porque eu falei pra vocês, ela pula pro meu quarto. Dá certa hora assim, quando ela levanta pra ir ao banheiro, ela pula pro meu quarto. O banheiro já foi lavado anteontem, então é só limpeza de manutenção mesmo que eu vou dar. Ela tá no meu quarto, mas já vou acordar ela que ainda tá faltando dever do colégio, que ela tá tendo aula online, ó. Tá até aqui o caderno. Só falta de história. E o quarto dela, ó, eu já arrumei. Não gosto, gente, de todos os quartos, todas as camas bagunçadas, não. Pelo menos o dela agora eu já arrumei, já vou abrir, ó. Aí meu filho, quando ele costuma levantar para ir pro banheiro, eu pulo lá e já arrumo o quarto dele. Senão dá uma sensação ruim de bagunça, né? Então, gente, eu vou parar de falar e vou começar a ajeitar aqui a casa, tá?
Gente, eu fiz uma limpeza de manutenção aqui no banheiro. Ó, limpei aqui as louças. E eu usei esses dois, gente. Que eu usei dois mesmo, porque eu gosto. Esse aqui é com cloro, ó. E esse Marine aqui eu sinto que deixa mais perfumado, né? Então eu uso esses dois aqui, tanto no vaso quanto na pia. Eu passo aqui na pia com pano, depois eu enxago. E passo lá no vaso, esfrego com a escovinha, ó. No banheiro tá cheirosinho agora. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. Gente, vocês viram aí, eu coloquei esse bacalhauzinho aqui de molho para fazer amanhã. Mas é um bacalhauzinho genérico, né? Não é aquele bacalhau não, porque tá muito caro. Mas já dá um gostinho, fica bom. Fiz um bolinho de chocolate, gente, vai fazer de cenoura. Mas eu tinha uma massa pronta ali de chocolate. Se eu não fizer, eu vou perder, porque ela já tá quase vencendo. Então eu fiz ali um bolinho de chocolate, depois eu faço um brigadeiro, que é para amanhã, pro café da manhã. Gente, eu fiz um arrozinho, fiz um feijãozinho, eu fervi. Porque eu assei aqui, ó, um empadão, ó. E eu já pus aqui umas coisinhas na mesa. Não é mesa posta, toda coisa não, tá, gente? Só coloquei aqui, ó, uma toalha, fiz uma saladinha, que tá tempero para salada. Gente, eu já tentei usar galheteiro, a gente não se adaptou e acaba usando assim mesmo. Só comprei esses biquinhos, ó. Não é tão bonito, ó, mas eu ponho nessa cestinha e a gente usa assim. E fiz um suquinho. E a gente vai comer arroz, empadão e saladinha. Aí, gente, as crianças ainda estão dormindo, já é tardão. Aí eu vou acordar eles que eles já vão direto almoçar. Não tem jeito. E aqui na casa, ó, já tá tudo ajeitadinho. Tá escuro hoje, ó. Aqui, ó. Tudo arrumadinho. Ontem eu molhei as plantas, então hoje não preciso molhar. Tá vendo? Tá tudo tranquilo. Aí já limpei o banheiro também, limpei o tênis do meu filho. Então depois botei a toalha de rosto ali pra pegar um arzinho. Depois que eu arrumar a cozinha do almoço, eu vou vir só passando um paninho na casa, assim. Tirando a sujeira com a própria vassoura para não levantar poeira, porque tá limpo também. Ó. Cozinha também já lavei a louça para não ir juntando. E tá tranquilo por aqui, gente. Então, um sábado bem tranquilo. Banheirinho limpinho. A pantufinha dela eu botei aqui para ela sair, ó, do meu quarto. Já separei uma roupinha para ela vestir, o caderno, que depois também ainda tem terminar o dever. E é isso, gente.
Gente, estou temperando uma carne aqui. Essa carne é colchão duro. Eu vou fazer ela na pressão, ó. Eu vou rechear com calabresa, tá vendo? Pra eu fazer logo à noite. E aqui tem uma outra metade, que meu marido exagerou. Porque eu vou fazer ela. Ela vai diminuir bem, né? Não vai ficar muito grande. Mas é mais pra noite. Claro que vai sobrar pra amanhã. Mas como amanhã eu vou fazer o bacalhau também, não tem necessidade de tanta quantidade de carne, né? Mas eu vou fazer na pressão. Mas agora eu tô temperando, vou deixar com a calabresa, vou deixar ali na geladeira. Aí logo eu asso. Gente, e eu tempero com alho, tempero misto. Eu piquei cebola, vou picar tomate também, que eu gosto de colocar o tomate. Aí eu ponho molho inglês, molho de alho. Eu saio pegando os temperinhos aqui e vou colocando, gente. Gente, eu tava aqui com a filhota fazendo dever aqui da aula online, né? Graças a Deus acabou. Agora é só daí a 2 dias que chega mais matérias. A cozinha tá arrumadinha, o bacalhau tá ali. E a carne eu não consegui colocar calabresa nela. Aí o marido depois fura e põe pra mim, mas já tá temperada. Na hora é só colocar calabresa e colocar no fogo. Voltei com os ovos para aquela cestinha que ele comprou mais ovos, né? Coloquei o bolinho lá na mesa, gente. Ó. É pra amanhã, né? Mas não sei se vai ficar até amanhã, não. Tá bem, bem, bem frio, gente. Eu não acabei não fazendo nada no chão, gente. Olha, nada, nada. Acho que vou passar só um pano lá na cozinha. Que a hora foi passando, passei a manhã inteira na cozinha. Ó, mas aqui tá arrumadinho. Tá dando uma garoa fininha, gente. Tá clima de inverno mesmo. Ó. Tá um climinha mesmo de inverno. E pra cá tá arrumadinho. Aí o que eu vou fazer? Só vou passar um pano ali aqui nessa parte aqui da mesa, aqui da cozinha. Pra cá tá limpo, não vou nem mexer. Já não é cedo, a filha agora vai jogar videogame. Mas ela já fez o que ela tinha de fazer, não tem nada pra fazer agora. Meu filho tá no quarto dele, já levantou, já almoçou, já saiu, já foi ali em cima na garagem, mexendo no carro dele. E voltou pro quarto. E aqui tá tudo assim, gente. Eu limpei a sola do tênis dele. Tá tudo limpinho. Então, eu vou só fazer isso que eu falei com vocês. Passar ali um paninho aqui pela cozinha. E vou pegar bem uma cobertinha, gente. Vou ver televisão. Uma série, um filme. Acabei a série que eu tava vendo. Que era N. E aí agora eu vou ver outra lá. E é isso, gente. Eu vou ficar ali quietinha. Depois, se for fazer mais alguma coisa, eu falo pra vocês. Gente, eu acabei passando um aspirador de pó vermelho aqui, aquele vertical. Teve até uma amiga que perguntou, porque eu em um vlog aí, ó, fechei a janela e a cortina. Eu tava varrendo. Gente, tem vezes que eu uso o aspirador, tem vezes que eu uso a vassoura, tem vezes que eu uso o robô. Mas aquele dia eu tinha lavado o filtro dele, que é aquele filtro EPA, né? Então, ó, mas eu já passei aspirador aqui. Passei aspirador aqui também, ó. Aí, o que eu vou fazer? A cortina dali já tá fechada, ó. Agora eu vou fechar daqui, ó, a janela, que já arejou. E minha filha tá aqui, ó. Senão ela fica de frente pra janela. Né, Lolita? O que eu vou fazer, ó? Vou fechar já a cortina. Aí, aquilo que eu falei com vocês, que alguns falaram, ah, não põe cortina nessa varanda. Vai tirar essa vista bonita, gente. Mas hoje o tempo tá para uma cortina fechada para ficar mais aconchegante.
Gente, olha que gostoso que fica, olha que aconchego. E olha aqui, ó, eu acho que tem, se eu não me engano, 2 partes de cortina ali no canto encolhida. Vocês estão vendo ali naquele cantinho? Que eu nem puxei tudo, ó. Que são 4. Eu comprei 2 cortinas, então são 4 partes, né? Que são 12 metros. 2 cortinas de 6, 4 partes de 3. Mas aí eu nem puxei tudo não, ó. Só puxei 2, porque essa aqui, ó, é que tá já com a marca que eu e o marido fizemos da bainha. As outras estão muito grandonas, fica tudo embolado ali. Aí eu vou levar pra costureira e ela se baseia pelaquela ali. No voal eu ainda não mexi não, ó, só na outra parte. Mas ela faz toda pelaquela outra parte ali, ó. Tá até colada com fita crepe. Mas é por esse motivo, gente. Olha que aconchego, que gostoso. Aí ela pega ali, ó, uma mantinha, se ela quiser jogar nas pernas. Olha que delícia. Pra ficar aí agora. Tá muito aconchegante. Posso também aqui, como aqui não tem antena aqui, mas tem o videogame dela, que é um PlayStation 4. Então dá pra gente assistir aqui YouTube, Netflix, se quiser ver algum filme. Mas como ela vai ficar aí jogando, gente, e vocês falaram, mas se quebrar a parede não vai atrapalhar o som, ela estando aqui? Não vai, quando ela tiver videogame não vai, porque ela fica no fone, ó. E quando for algum filme, alguma coisa, provavelmente vai estar todo mundo aqui junto assistindo, né, gente? Aí aqui já tá limpinho, ó. Já apago a luz, acendo o abajur, que uma amiga também falou daquilo que eu falei do aconchego, do abajur. Eu também adoro uma luzinha de abajur acesa. Aí tirei aqui os tapetes, ó. Vou passar um aspirador e um bom pano aqui na cozinha. E tá ótimo por aqui. Vou passar o aspirador aqui no meu quarto, mas vou passar assim, nem vou tirar pantufa. Passar assim em volta, por cima do tapete. Né? Só mesmo pra... Aí fecha essa cortina aqui, ó. Eu acho que eu vou até fechar a janela de veneziana. Vou deixar assim, ó, a veneziana e o vidro. Que aí vai arejar, né? E agora eu vou passar aqui esse aspirador, que não precisa passar pano nem nada, só esse aspirador tá ótimo. Prontinho, gente. O chão tá aspirado. Ó, cortina fechada. Bem aconchegante aí o quarto. Aspirei aqui também o da filhota, já fechei também. Deixei um vidro e uma veneziana. Tudo aspiradinho, né, gente? Porque amanhã é domingo de Páscoa. Pelo menos assim, amanhã vou ficar mais ali pela comida e também para ficar mais tranquila, né? Então, hoje eu aspirando, eu sei que amanhã tá bem limpinho. Eu aspirei o banheiro também, tá, gente? Agora eu vou aspirar aqui. E vou aspirar a cozinha e vou passar pano. Eu não tô mostrando, gente. Hoje tá sendo mais um vídeo mostrando já o resultado e conversando, né? Não tô mostrando tanto... Não tô mostrando eu fazendo, que hoje não é um vlog de faxina. É um vlog de rotina, né? Mas eu não tô mostrando porque eu tô doida pra parar pra sentar ali no meu sofá. Olha lá, a filhota já tá lá com a mantinha. Eu vou pegar aquela verdinha ali, que eu joguei a verdinha em cima dela, mas ela quis a cinza, que é mais macia. Aí depois eu vou pegar a verdinha e vou pro sofá. Então por isso que eu não tô mostrando pra vocês aqui os detalhes. Agora eu vou aspirar aqui. Gente, ó, tá limpinho, passei o mop em tudo. E o marido chegou, eu só tô observando. Ele tirou aquele quadro dali de frente da lareira. Eu tô achando que ele vai trazer lenha pra cá. Tô achando que ele tá com ideia de acender essa lareira hoje. Vou aguardar. Ele não falou nada, mas só tô observando. Ou ele só vai trazer a lenha aqui pra dentro pra tirar lá de fora, pra não molhar. Que ele deixou lá secando, né? Vamos ver. Gente, do jeito que ele colocou arrumadinho ali, que ele vai acender sim. E ele trouxe bastante lenha, olha. O caixotinho tá cheião. Gente, vou encerrar o vlog aqui com o marido, ó. Vocês viram que a gente tava aqui comendo, gente? Ele não almoçou. Você não tinha almoçado não, né? Não. Porque ele tava lá no trabalho, né? Aí ele não almoçou, ele trouxe frango assado, refrigerante, colocou aqui na mesa. E aí a galera invadiu Frango assado e aqui. pão, engordite, gente.
frango assado e pão, mas ninguém comeu pão, todo mundo só comeu frango. E aí acendeu a lareira que tá. Temos um inverno no nosso outono, né? Coisas da região serrana. Então todo mundo já comeu, tá toda ali a bagunça na mesa, depois eu tiro. Que eu comi tanto frango assado, só Jesus. E eu vou encerrar esse vlog aqui, porque nós não vamos fazer mais nada. Vamos ficar aqui só de bobeira aqui vendo filme, estamos vendo um filme aqui de criança, porque a gente adora, filme do porquinho. E vamos curtir aqui o nosso friozinho. Depois, mais tarde, eu vou colocar a carne ali no fogo. Se eu não colocar hoje, eu vou colocar amanhã, tá bom? Amanhã começa um vlog para vocês da nossa Páscoa, mostrando tudinho aí, nossa comidinha, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse dia aí tranquilo. Se você gostou, deixa seu like, deixa um comentário. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!